virar o jogo. Soldados, capturem e mantenham o máximo de objetivos possível. Tackle! Munição für dich. Todos os objetivos agora estão controlados pelo Inen. Wir müssen sie zurückschlagen. Jetzt! Hier, Granate! Bom trabalho. Tomamos o objetivo forte. Munition für dich! Bin leer, lade nach! Munition für dich! Hier, ich hab Munition! Ich hab Munition für dich!
Runter!
vocês devem capturar e tomar os objetivos, tantos quanto for possível. Eliminamos nosso primeiro soldado inimigo. Ordens! Sargento! Munição, pode pegar. Te devo uma, colega. Granada pra ele! Puxa, curar! Granada! Tome cuidado! Vem de novo! Eles vão me matar aqui! Alguém me ajuda! Objetivo Easy agora é nosso. Vamos pra guerra! Descanso! Capturem o objetivo! Soldado, estou recargando! Objetivo, pessoal!
Abaixem-se! Capturem o objetivo! Último suspiro! Objetivo!
Tomamos o controle do objetivo Able. Te salvar! Ele está morto! Fiquem alertas! Estamos perdendo o objetivo 2. Munição! Esse é um franco atirador! Obrigada! Tomem cuidado, soldados! Viram! Capturem esse objetivo! Temos o objetivo Charlie. Tomamos o objetivo Doc. Mexam-se! Capturem o objetivo! Objetivo, soldados! Tomamos o objetivo Easy. Me acertaram de cima! Estão... ferido!
cidade! Atenção! O objetivo Charlie foi perdido. O objetivo Dog agora é nosso. Tomamos o objetivo Baker. Conquistamos todas as posições! Segurem para vencer! Perdemos o objetivo Baker. Merda! Alguém me ajude! Imediatamente! Vou criar! A caminho!
Atenção, estamos perdendo o objetivo Dog. É, ali é perigoso. Munição, de graça! Muito bom! Estão com problemas aqui! Alguém atrás, tiros deles! Viram? Precisam tomar cuidado! Agora temos um objetivo easy. Ali é perigoso! Prestem atenção! É perigoso! Aqui tem munição. É! Ali é perigoso! Atenção! Cuidado com aquilo!
pra você! Obrigado, use essa munição! Obrigada! Sem atenção, é perigoso. Vou consertar seu vídeo. Estou recarregando.
Thank you.